sorteio mensal de agosto é o mais valioso da história do canal. Serão mais de 100 mil reais em skins sorteadas para 16 vencedores diferentes. Uma M4A4 Half Float 0.17 e todas as skins Marble Fade do CS. Entre elas, Butterfly, Karambit, M9, Talon, Baioneta e muito mais. Para participar é muito simples. Basta depositar no csgo.net utilizando o cupom PROFIT e preencher o formulário que o link está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Não fique de fora dessa. Boa sorte a todos. Vamos ver quem vai levar um depósitozinho agora em sua conta no CSGO.net. 3, 2, 1. Boa sorte a todos. Etarema S2. Tamo aqui. Cupom PROFIT, 30% de bônus no depósito. 150 dólares vai virar 195. Vamos tentar fazer a... Mano, eu vou tentar fazer uma parada super diferente. A gente nunca fez isso. Eu quero tentar ganhar 10 Zeus. Ou melhor, 10 adesivos. Vamos ver se a gente consegue ganhar 10 adesivos do Great Wave. Great Wave, o professor. Estamos com 50 centavos, essa onda aí não quer vir, não. Estamos chegando no valor depositado. Não paga. Não paga. Ai, pagou. Pagou a Great Wave. Então, velho, eu não queria que pagasse essa Great Wave, porque a gente já teria skipado muitos heads, entendeu? Só que agora eu vou voltar pro meu intuito inicial. Let's. Se a gente chegasse no valor real depositado e não tivesse vindo esse adesivo ainda, eu ia mudar o conteúdo. Mas veio. Deixa eu ver se tem uns outros adesivos. Precisa ser só um igual. Tem o da Cloud9, que dá pra gente tentar umas 10 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10. Não veio. Aí tem o do Xerife, que dá pra gente tentar 10 vezes. 2, 3, 4, 5, 9, 10. Não veio. Tem esse daqui de 100 dólares, que dá pra gente tentar 10 vezes também. Ah! Pipei red pra caralho. Vamos ver se paga isso aí by power. Paga! Tá lá. Aí by power de 105 dólares. Agora a gente volta pro Vestiger. Gateway. 1, 2, 3, 4, 5. Paga. Great Wave. Great Wave de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 18, 19, 20. Muda pro Cloud9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pago, Cloud9. Great Wave. 1, 2, 3, 4, 5, 18, 19, 20, Cloud9. 3, pago, Cloud9. Bora, Great Wave. 1, 2, 3, 4, 19, 20, 1. 3, 4, 5, 8, 12, 9, 16, 17, 20. 2, 3, pago o xerife. Até o momento a gente tá como? 187 dólares. A gente depositou 150. Tamo bem. 3, 4, 5, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 10. 1, 2, 3, 4, 5.
5, 6, 7, 8, 9, 10. 1. Ah, 2. 1. Última tentativa no iBuyPower Cologne 2014. E agora, guys, vai vir a pergunta. Tu preferes sair com $187 em adesivos ou você quer arriscar um contrato? A escolha é sua. Os adesivos, claro. Tá lá. Agora só vamos dar uma olhada no que viria. Provérbio Fair 17. Bela escolha. Saiu bem, vai sair com os adesivos tudo. Saiu bem, ganhamos um iBuyPower. Vários adesivos caros aqui. A real intenção era ganhar os adesivos e botar no contrato e foda-se, tá ligado? Mas eu falei, ah, vou perguntar, né? Vai que a pessoa quer os adesivos. Ó, esse daqui deu a opção de troca. Igual o Coronel Mango. Guys, no final das contas, vocês falam, porra, adesivo é meme. Adesivo é o mesmo pix que você venderia suas skins, ela vai vender os adesivos dela. E digo mais, tá? Esse iBuyPower tá numa valorização interessante. Esse é o iBuyPower Paper. Ele tá R$580. Esse adesivo, ó, ele custava 200, bateu um pico de 600, aí subiu pra 700. Agora ele tá naquela 500, pra depois... Eu acho que esse adesivo ainda tem uma tendência de dar uma disparada maior ainda. 2 ondas brilhantes, R$137 cada onda brilhante. Vamos ver quanto que no final das contas, né, ganhou. Já falta chegar esse xerife, mas que já dá pra nós saber o preço dele. R$63. 63 mais 137 mais 137 mais 95 mais 90 mais 580. Ganhamos R$1.102 em sticker. $197. Sendo que um dos adesivos que ganhamos para ela foi esse iBuyPower Cologne 2014. Que é um adesivo um tanto quanto raro. Foi um profit que, se ela tivesse depositado, ela teria lucrado $47. Como fui eu que depositei para ela, $197 de puro lucro. Espero que tenhas gostado. Sei que muitos do chat pediriam um contrato. Ela foi mais consciente, preferiu os stickers na mão. CSGO.net, cupom PROFIT, 30% de bônus no seu. Dá-lhe! Why you always testing me? Arguing back and forth, can't make a call, might need a referee. Daughter, you not here, I'm in my thoughts, it's so unsettling. Trying to make some sacrifices, mind and heart, been wrestling. Got your friends around you.